Fala galerinha do canal, tudo bem com vocês? Comigo também tá tudo bem. Galera, eu já adiantei esse unboxing aqui, já tirei esse pessoal todo da caixa, porque aqui, se vocês estão reparando, são 6 caixinhas. Então até eu tirar toda essa galerinha da caixa, o vídeo vai acabar ficando muito demorado. Então vamos combinar o seguinte, toda vez que for 7, eu já vou adiantar e vou tirar eles da caixa, que fica um pouquinho mais dinâmico e mais rápido o vídeo. Vou pegar o Michelangelo aqui, que esse carinha é muito gente boa, ele tá com um pedaço de pizza, de pepperoni, né? E olha só, olha os detalhes, galera. Tá vendo essas pintinhas aqui? Essas pintinhas aqui, ela foi uma característica muito forte do filme de 1991. Então, assim, você bate o olho e você sabe que ela é do filme das Tartarugas Ninja. Aquele filme que, sabe, não era como é hoje em dia, né? Que hoje em dia você tem computação gráfica nos dois filmes novos que lançaram delas. Antigamente a galera te botava aquela roupa. E assim, pra mim era muito mais bacana, tá? Do que esses novos. Então, gente, toda vez que vocês olham essas tartarugas com essas pintinhas, vocês já sacam logo que a gente tá falando do filme da década de 90. E, cara, eles mandaram muito, muito bem. Aliás, essa linha é Retro Toys, tá? Então, obviamente, retrô, já sabe, tá falando de retrô, né? De uma coisa antiga, óbvio, né? Bom, então a gente já definiu a questão das pintinhas, que a gente já remete logo pro filme. E olha o detalhe, galera. Eles ficaram muito maneiro, muito bacana. A Funko, ela já tinha lançado alguns Funkos das Tartarugas Ninjas. Porém, eles eram mais inspirados no desenho, tá? Esse aqui, ele já vem nessa pegada nova da Funko, que é o novo design deles. Então, assim, não é um Funko tão gordinho, é um Funko mais, sabe? Mais, tipo, próximo do que seria no filme. A física dele, né? A massa dele, corpórea, é mais perto do que seria até um action figure mesmo. Galera, esse Michelangelo tá demais. Pra quem não sabe, o Michelangelo é o mais engraçado da turma das Tartarugas Ninja e a cor que prevalece nele é o laranja, né? Como vocês estão vendo. Gente, o meu preferido de todos é esse carinha aqui, ó. O roxinho, o Donatello. Esse cara é demais. Eu gostava, primeiro que eu gostava porque ele tinha mesmo inicial do meu nome, então, obviamente, né? Eu sempre tive essa familiaridade. Minha mãe chegou a me dar uma tartaruga com o nome de Donatello. Vocês acreditam nisso? É verdade. Então, assim, ele tem um bastão. Ah, não falei, tá, gente? O Michelangelo, ele tem o Nunchaku, que é a arminha dele, tá vendo? Eles são dois. Aqui a Funko botou só um, mas enfim, eles são dois Nunchakus que ele usa. E o Donatello tem o bastão. O Donatello é marcado pela cor roxa, né? Olha o detalhe. Ficou muito maneiro, muito bacana. Nos desenhos, eles tinham essas proteções de cotovelo e joelho, eles seguiam a mesma cor da faixa, mas no filme não. Que eu achei muito mais bacana, deixar só realmente a faixa no rosto, tá? E o Donatello, ele é conhecido por ser o gênio da turma. Galera, esse é o cara. Esse é o Leonardo. Ah, uma curiosidade, acho que todo mundo já deve estar cansado de saber, mas vale a pena dizer. O nome deles foram inspirados em artistas e personalidades do período renascentista. Por isso que você tem Michelangelo, Rafael, Leonardo e Donatello. Então você tem pintores, você tem pensadores daquela época, você tem personalidades que foram muito importantes na cultura renascentista. Esse aqui é o Leonardo. A arma dele são duas katanas, como vocês estão vendo aqui. E ele é o líder da galera. Ele é o mais compenetrado. Ele. Não vou dizer que ele é. Olha, cara, ficou muito legal. Muito legal as bainhas da espada. Ele não vou dizer que ele é o mais habilidoso, mas com certeza ele é um dos mais, sem dúvida. Ele e o Rafael ali, acho que disputam legal. Nas artes marciais, eles são treinados no ninjitsu. E esse aqui, galera, é o Rafael. Esse cara aqui é o cabeça quente da turma. Esse cara aqui é o que age por impulso. Ele é puro impulso e força. A arma dele predominante é o Sai, é um par de Sai. A cor dele é vermelha. Tá vendo a expressão dele? Ele tá sempre chateado, nervoso com alguma coisa. E ele tem uma história, assim, meio que com o Leonardo. Eles estão sempre brigando e disputando a liderança do grupo, mas no final eles acabam se entendendo. A posição dele ficou muito, muito maneira. Muito maneira. Curti bastante. Muito, muito legal. E não poderia faltar também. Engraçado, né, galera? Porque é do mesmo set, mas essa April aqui, ela é a April dos desenhos, ela não é a April retratada no filme. Então no filme você tem um visual bem diferente, inclusive. E até a cor do cabelo. No filme a April,
essa cor aqui, ela não é tão forte no cabelo dela. É uma característica marcante mais do desenho. O macacãozinho, ela tá com a sua câmera inseparável para dar os furos de notícia. Cara, ficou muito, muito legal. Eu particularmente gostei bastante, bastante dessa April. Mesmo sendo de sets diferentes, eles são do filme e ela é do desenho, mas eu achei que não, assim, ficou muito legal. Não foi isso que não comprometeu. Ficou muito legal. Ficou muito bem acabada, a botinha dela branca. Esse macacão dela é muito característico. Ó, galera, a galera botou até umas curvas aqui na April, hein? Vou botar uma tarja aqui de proibido. Mas vamos lá. Ficou muito legal, o cabelo dela é muito característico. Ficou perfeito. E a gente tem esse carinha também, Casey Jones. Cara, ele tem uma arma que é um hockey, né? E a máscara, obviamente, todo mundo já pegou a referência aí. Ele é um cara que ele utiliza de material esportivo para fazer armas, né? Para se defender e tudo mais. Esse é o case do filme também, tá, galera? Do mesmo filme das Tartarugas. Então, assim, o visual dele tá perfeito, perfeito. O cabelo tá perfeito, tá perfeito. Ficou muito legal. Se eu não me engano, o ator que interpretou o Casey Jones, ele faz... Galera, bota aí nos comentários se eu estiver falando alguma coisa errada, mas eu acho que ele faz Chicago PD. Isso, ele faz Chicago PD, né? Que é o seriado da polícia de Chicago. E é muito bacana. Eu vi esses dias assim, eu olhei assim e falei assim, com esse cara de algum lugar. Claro, ele é o Casey Jones das Tartarugas Ninja. Ficou perfeito, galera. Muito legal. Esse set tá demais, tá demais. Galera, então, tá vendo? Ó, o vídeo ficou um pouquinho grande, mas espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham visto alguns detalhes. Se vocês quiserem mais detalhes dele, me falem. Diego, ó, roda mais devagar, faz mais isso, mostra detalhe. Eu vou estar melhorando isso nos próximos vídeos para vocês. Mas é isso, galera. Fica aqui comigo e vamos pro próximo vídeo. Ah, não esquece, hein? Curte, compartilha, dá aquele like. Valeu? Valeu!